voltando pra casa. Não posso perder a oportunidade de filmar cada minutinho. Vai nevar só hoje, por incrível que pareça. Essa quantidade absurda de neve. Não se vê nem mais o meu boot. Amanhã não vai ter mais absolutamente nada. Digo, amanhã para de nevar. E aí eu não sei quanto tempo leva pra neve derreter. Aqui, a quadra de vôlei, o clubhouse. Não se vê mais a grama, tudo branco. E os caminhozinhos de concreto, tudo coberto. A piscina. Nossa, muita neve aqui. Olha isso. Facilmente aqui dá pra fazer um boneco de neve. As cadeiras cobertas. A piscina. Quando eu piso no chão, tem partes que o gelo quebra e o meu pé afunda de repente. Não dá pra saber o que é gelo, o que é neve. Tem partes que o gelo se solidifica e fica muito escorregadio. Ali na porta da loja eu quase levei um tombo. É muito gostoso andar aqui. Parece a areia da praia de Cabo Frio. É muito fininho. Não dá pra ver na câmera. Se vai com a maior facilidade. Soltinho. Muito solto. É uma delícia andar. E tudo virou uma coisa só. Tudo branco. Não dá pra saber onde que você tá pisando. Olha isso. O pneu do carro. A altura da neve. É que o branco não faz contraste com a... Olha isso. Aqui no meio. Ups. Fácil de cair. Muita neve. Olha que gostoso. Não dá pra ver nada. Uma neve muito fininha. É isso. Vou voltar pra casa agora. Tô voltando pra casa. Com meu pé todo afundado. Ó. Pé todo afundado na neve. E minha voz indo embora de novo. Tá um frio que eu nunca imaginei que pudesse existir na minha vida. Mesmo de luva, com um moletom, esse casaco por cima e uma camiseta por baixo. Eu tô congelando.